prática do jiu-jitsu ela tem que estar vinculada como uma prática de Tai Chi Chuan, que você desenvolve a tua consciência no movimento. Só que, além do Tai Chi Chuan que você faz sozinho e pensa que é um macaco, pensa que é uma árvore, o vento, não, você tem um Tai Chi Chuan a dois, onde o oponente, que não é mais um oponente, se torna um training partner, um parceiro de treino. Ele vai te dar reações e energias que vão fazer você aprender a defletir a energia, a derrubar, a fazer todos os processos que são na prática do jiu-jitsu, mas não com o conceito de vencer o adversário, e sim com o conceito de autoconhecimento, de aprender a respirar quando se mexe, aprender a ficar em posições desconfortáveis e criar o conforto, aprender a se defender, aprender a responder, e etc. Ou seja, uma prática muito mais acessível, uma prática muito mais necessária, uma prática muito mais abrangente, que faz com que o jiu-jitsu se torne uma ferramenta para os guerreiros do futuro, que são guerreiros que vão estar cada vez usando mais a fisicalidade e mais o controle emocional, mais a capacidade de entender pressão, de autoestima, de self, de autoconfiança, de poder psicológico, emocional e espiritual. É, isso vai salvar muita gente, muita vida.